sou Estela, orientadora educacional do 6º ano ensino médio do Colégio Adventista de Santo Amaro. E a gente tem feito um trabalho muito interessante com o 2º ano do ensino médio, usando a metodologia OPE. Eles são ainda imaturos, profissionalmente falando, e eles querem muito, muitas informações sobre essas aulas, sobre carreiras profissionais, e eu não tinha ideia de que nós tínhamos que começar com o autoconhecimento. Então foi muito rico, foi muito importante, através de pequenas atividades, que às vezes eles acham que não é tão importante, eles acabam percebendo que constrói-se toda uma carreira, uma história de vida, e isso contribui muito para a escolha profissional deles. Eles têm sugado cada gota que a gente fala, cada coisinha que a gente fala de orientação profissional, eles aproveitam muito. Então tem sido muito útil para eles começarem já a amadurecer, a pensar numa profissão, nos seus prós, nos seus contras, e tem sido assim, uma experiência muito relevante, muito significativa, tanto para mim, profissionalmente falando, quanto para eles, para eles poderem amadurecer. Já pensando que daqui a um ano e meio eles estão já prestando o vestibular. Então está sendo muito importante e muito significativo. Sou Vitor Zampolo, do 2º A. Estudo aqui no Colégio de 20 de Santo Amaro, um tempão. E esse ano a gente começou a ter orientação educacional como aula. Essa aula antes era no 3º, mas assim, tem gente que vai e no 3º não sabe o que vai fazer. Aí vai para o vestibular. Não sabe ainda o que vai fazer. Só no 3º ano entrar essa aula, não dá, porque a pessoa já vai ter se inscrito no vestibular, já vai estar começando a ver o que quer fazer e não sabe o que quer fazer. Então é muito importante essa aula estar no 2º ano antes, para orientar a nossa cabeça, saber o que a gente vai fazer. Eu já tinha o que eu queria fazer definido desde o 1º ano também, mas eu quis ser um monte de coisa. Quando eu era criança, eu pensava ser uma coisa, outra, profissão do meu pai, outra profissão, profissão do meu tio. Eu estava muito indeciso, mas aí eu decidi pelo direito. E eu acho que é muito importante, porque tem pessoas que não sabem o que vão fazer. Tem a mínima ideia, não sabem o que vão fazer, aí acabam fazendo curso que elas não gostam, e aí talvez abandonam o curso ou vão até o final, mas aí não gostam de fazer o que fazem e aí vivem a vida infeliz. É muito importante para a nossa vida saber o que a gente vai fazer para fazer o que a gente gosta. Sobre as aulas de orientação, eu acho que são extremamente importantes para o conhecimento da área que a gente no futuro quer atuar. Eu acho muito importante para a escolha. Eu já tenho uma escolha formada, quero fazer gestão ambiental, que acho que é uma área muito importante, mas também tinha um curso que eu nem sabia que existiam, que tinha no dicionário, que eu achei super importante, como ecologia, que é uma área que eu também fiquei meio em dúvida em fazer. Então eu acho muito importante esse conhecimento do que a gente quer saber, porque a gente vai fazer para o futuro e também para decisão da nossa escolha. Bom, meu nome é Petra, eu sou aluna do 2º ensino médio, e eu não tinha ideia nenhuma do que fazer, do que trabalhar, a faculdade, e o livro me ajudou muito. O ensino, a metodologia do OPE me ajudou muito a decidir o que eu quero realmente ser. Ainda tenho algumas dúvidas, mas os testes, os trabalhos, eles me ajudaram muito. É uma metodologia excelente. Você deve aproveitar também. Bom, meu nome é Ricardo. Estudo no Colégio Adventista de Santo Amaro. Estou no 2º ano do ensino médio, na CACIA. Bom, é um livro muito interessante, assim. Só, o que ele me ajudou? Embora desde do primeiro ano já sabia mesmo o que eu queria fazer. Tipo, sabia sim. Eu queria, tava em dúvida em direito, medicina, áreas que eu gostava. Desde pequeno sempre gostei muito de animais, na área de biologia, assim. Mas com o tempo, minha cabeça mudou e tudo mais. E eu acho que o livro trouxe foi de grande ajuda, assim, pra conhecer mais a área. Tem o dicionário que veio sobre a área, fez com que eu ampliasse meus conhecimentos sobre a área e até outras áreas que eu estava interessado, mas acabei deixando de lado, mas isso foi muito bom. As questões que vem perguntando muito sobre coisas pessoais, tipo, nunca pensei que as menores coisas que você fazia influenciavam, tinham grande influência na sua própria vida. Horas que você dorme, estuda, o quanto que você lê, exercícios de leitura e tudo mais. Dizendo, você se interessou em ir atrás da sua área, você quer conhecer a sua área, você pretende, o que você quer realmente?
poxa, você tem que pensar, daqui, assim que terminar o ensino médio, você, a vida vai estar aí. E o livro é como uma ajuda melhor, assim, ele te, tá te orientando. Basta você querer procurar o que? É como uma biblioteca para sua mente, para você ter visão do que você quer fazer. Lá tem, você procura, e isso te ajuda. E eu acho que é uma boa contribuição. E acho que deveria também ter um pouquinho mais de exercícios práticos, assim, nele, em relação a exposições, etc. Meu nome é Rafael. Eu nunca tive aula de SOI. É a primeira vez que eu estou tendo, primeiro ano que eu estou tendo. E eu já tinha mais ou menos uma ideia do que eu iria querer na minha profissão. Só que o livro me ajudou bastante a conhecer sobre mim mesmo. Conhecer sobre o qual das profissões que me ajuda, que ia ser mais fácil para mim ganhar mais dinheiro, para mim me dar melhor, para mim ter prazer em trabalhar, entendeu? E esse livro tem várias coisas que ajudam um aluno a conhecer a si próprio. Tipo, por exemplo, se você é humana, se você é biológica, se você é exata. Eu, por exemplo, sou horrível em exatas, mas eu tinha certeza que ia ser humanas, mas, por exemplo, ele dá várias subdivisões que ajudam o aluno a olhar mais, diminuir a quantidade de caminhos que ele pode seguir, porque são vários, né? E humanas é bem diverso, assim, então é bem mais fácil de eu saber. Eu já tenho mais ou menos uma ideia do que eu vou fazer. Mas a aula de SOI tá me ajudando bastante, tá indo conhecendo várias profissões e sabendo o mercado de trabalho, então tá me ajudando bastante.